4 mentiras, 1 verdade, revelação da parte 4. O ser humano tem 5 sentidos. Não, humanos têm mais que 5 sentidos. Por exemplo, a propriocepção. Você consegue saber onde estão os seus braços, suas pernas, seus dedos sem olhar. A gente usa só 10% do nosso cérebro. A gente usa bem mais que 10% do nosso cérebro. A gente usa o cérebro inteiro. Manga com leite faz mal. Isso é mentira, senão não ia existir sorvete nem vitaminado de manga. Não tem nada cientificamente provando que manga com leite faz mal. Napoleão era baixinho. Não era baixinho não, tinha 1,68m, que tá na média até hoje e na época significava mais ainda. Se o sol desaparecesse agora, ia levar mais ou menos 8 minutos pra gente perceber. Verdade, porque a luz e a gravidade demoram 8 minutos pra chegar do sol até a Terra. Tem umas bem legais aqui, hein? Eu acho que algumas dessas valem um vídeo mais completo. O que vocês acham? Coloquem nos comentários.